Fala galera, tudo bem? Aqui é o Everton Rosa e bem-vindos a mais um Café Diário. Hoje é quarta-feira e eu tenho três coisas para comentar rapidinho antes do vídeo começar. Como sempre, eu tenho os recadinhos rápidos. Primeiramente, ontem matamos a dançarina. É, finalmente, cara, eu não aguentava mais aquele soul level 1 na dançarina. Passamos dela, agora o resto que venha pela frente. A segunda coisa é sobre o Mighty No. 9. Eu ainda vou jogar ele pra dizer pra vocês o que eu achei sobre ele, mas o jogo tá gerando uma polêmica do cacete, dizendo que o cara gastou 4 milhões pra fazer uma bosta de um jogo. E daí o cara ainda tuita, ou ele fala numa live stream, não tenho certeza. Eu acho que ele falou numa live stream que é melhor do que nada. A terceira coisa é que ontem lançou Umbrella Corps, aquele Resident Evil totalmente spin-off voltado pro multiplayer que ia sair aí. Eu vi um gameplay hoje e achei bem esquisitinho. Acho pouco provável que eu vá chegar a testar, pelo menos. E bom, vamos lá pro assunto do vídeo, que é o For Honor, mais um jogo que foi mais mostrado novamente nessa E3 aí que passou agora. E, cara, desde que anunciaram esse jogo, eu já tô com vontade de jogar ele. Mas eu não sabia como ia ser e tal. Na minha concepção, eu pensava que o jogo seria bem voltado pro multiplayer e apenas o multiplayer. Mas aí nessa E3 eles mostraram um trailer novo mostrando sobre o enredo do jogo. Eu achei isso bem legal porque eu não imaginava que ia ter um enredo, que ia ter uma história, etc. Que ia ser só aquele negocinho, ah, isso aqui tá assim, por causa disso agora se quebrem. Aparentemente vai ter uma campanha também, que vai ser possível jogar em single player, ou em co-op online, ou até em split screen junto com o seu amigo do seu ladinho, assim. Fazia tempo que eu não via isso num jogo, esse negócio de split screen. É legal, cara. Pelo menos era legal quando eu era mais novo, né? Não tinha problema, cara. Isso aqui me incomoda demais, velho. Olha essa porra desse reflexo. Vou começar a gravar vídeo sem óculos, assim, ó. Com os olhinhos pequenininhos, assim. Aí, é horrível, eu não consigo nem me ver direito. Mas pelo menos não tenho reflexo assim. O que vocês acham? Eu deveria gravar sem óculos? Até comentaram no vídeo que eu falei sobre o reflexo que... Por que você não grava sem óculos? Porque eu, sei lá, esquisito. Bom, vamos de óculos. Aí nesse trailer eles anunciaram algumas coisas novas, como a história do jogo e um gameplay novo de uma missão da campanha, incluindo a história. E o que eu achei de tudo isso? O trailer é muito legal, ele explica a origem das guerras e como que se juntaram as três coisas, tipo, do tempo medieval nórdico, que são os vikings, do tempo medieval, que eu não sei, é mais europeu, né, que são aqueles cavaleiros, etc. Cavalheiros, não, cavaleiros. E os samurais, né, que são do Japão. Eu achei bem legal juntar essas três coisas, que são as facções mais... idolatradas por pessoas pelo mundo, assim. Eles vão acabar abrangindo para todos os públicos pegando essas três coisas. E o gameplay dele parece bem inovador, né? O sistema de batalha dele. Bom, enfim, eu não vou entrar em tanto detalhe assim sobre as informações do jogo, porque tem bastante coisa pela internet se você procurar. E se vocês quiserem que eu entre mais a fundo, eu entro mais a fundo. É só vocês pedirem nos comentários, tá bom? Antes de eu começar a comentar sobre o gameplay dessa missão que eu vi, o que as coisas que eu vi lá, eu já quero dizer que eu não estou totalmente contente com os vikings abordados no jogo. Assim como em God of War, parece que eles não tentam abordar os vikings da maneira real deles, e sim como fazem com os piratas, aquele negócio mais caricato como é Piratas do Caribe, por exemplo. Nesse estilo, assim, é o que eles passam dos vikings também nos jogos. Normalmente são os caras que usam pouca roupa pra ficar mostrando os músculos, que usam elmos com chifrinho assim do lado. Raramente eles são ruivos de verdade ou sequer loiros, eles são tipo um castanho claro assim, ou um castanho normal. E isso, vários desses pontos assim mostrados nos vikings são contra a cultura real dos vikings, né? Aquele negócio como eles eram. Vocês sabem que eu gosto muito dessa parada, dessa facção. Vai ser a que eu vou jogar com certeza, se tiver que escolher alguma específica pra jogar, vai ser com os vikings. Mas eu não tô gostando muito também por ser exatamente esse negócio caricato, sabe? Essa diferença entre Piratas do Caribe e Assassin's Creed Black Flag, assim. Ou... bom, não sei qual outro exemplo dá pra vocês. Mas os vikings, eles não eram desse jeito. Não existe registro na história que prove que um viking sequer usou um elmo com chifres.
Por que teimam em mostrar o elmo com chifres? Porque é mais bárbaro, etc. E, cara, eles moravam em regiões gélidas, regiões frias. Nevava pra caralho, no inverno principalmente. E no verão também fazia frio, tá ligado? Eles não iam usar poucas roupas, como é mostrado, assim. Não é à toa que eles usam aquelas roupas cheias de pelo, etc. Bom, enfim. Essas representações dos vikings nos jogos e nos filmes normalmente não são muito boas, ao meu ver. Eu queria que fosse um pouco mais real em For Honor, mas tudo bem. Tá bom, assim, não tá ruim. Só acho que poderia ter melhorado. O sistema de batalha parece bem legal, que você controla, dependendo da defesa e ataque do seu inimigo, você controla com o analógico onde você vai defender ou atacar. Isso leva uma imersão bem grande na batalha pelo fator de realismo, né? Porque numa batalha real você também tem que observar esses pontos, onde ele vai atacar e onde ele não tá defendendo, por exemplo, para você poder acertar um ataque. E vai ter isso no For Honor. Foi a primeira coisa que me atraiu nele, foi realmente esse sistema de combate. O que eu gostei muito nele, que eu vi nesse gameplay bastante, é que ele passa aquele sentimento de uma batalha real, não só aquele negócio você é o fodão e sai matando todo mundo sem dificuldades, mas tipo, uma invasão real, por exemplo, numa muralha nesse gameplay. Eles estão invadindo uma fortaleza japonesa lá dos samurais. E, cara, você usa o ambiente pra lutar, você é cercado por vários inimigos. Alguns são fáceis de matar, outros não. Vários inimigos de tipo e classes diferentes dentro dos samurais, por exemplo. Cada um tem um jeito de matar. Às vezes você tem que reagir com o campo de batalha, teu exército tá precisando de ajuda, você vai lá e ajuda, enfim. Ele passa esse sentimento de estar dentro de uma guerra real. Isso é bem legal. Uma coisa que eu não vi em lugar nenhum ali, mas que eu gostaria de ver, gostaria que houvesse no jogo, é a facilidade de morrer, pra você estar sempre com aquele medo de morrer por qualquer coisa ali. Assim como é numa batalha real, né? Então eu queria que fosse assim em For Honor também, mas eu não sei. Tomara que seja, tem que esperar, né? Agora sobre o enredo, que no início do vídeo eu falei que legal que tem um enredo, que apresentaram isso no trailer. Bom, enfim, parece que o enredo tá me parecendo bem superficial, assim. Tipo, aquele existe o enredo, ele é contado, mas ele não é muito aprofundado, pelo que eu percebi. Pelo pouco que eu percebi, né? Ele tá bem recente ainda, não tem muita informação sobre isso. Mas o pouco que eu percebi é aquele negócio, ó, precisamos invadir ali porque a gente ouviu falar que lá tem bastante coisa. Beleza, vamos lá. Daí você invade. Aí, por exemplo, você chega no boss daquela área ali. O cara, ele para você e fala, foi você que abriu o portão e deixou todo mundo invadir, então agora você vai pagar por isso. Daí começa a luta. E a luta não tem nada de muito especial, é bem parecida com aquela luta que você tem com os generais dele no meio do campo de batalha ali, só que é só você e ele. Ele é um pouco mais resistente, ele é um pouco mais esperto, etc. Mas a batalha não diferenciou muito dos outros. Eu espero que tenha uma diferença, né? Porque ele é um boss, porra. Ele devia ser mais imponente e não ter mais HP e mais agilidade. E bom, foi mais ou menos isso que eu vi. Eu com certeza vou jogar ele, sendo bom ou sendo ruim. É um jogo que me atraiu e me agradou desde o início. Eu vou dar um jeito, ele vai lançar, eu acho que em fevereiro do ano que vem. Tem tempo ainda, mas eu vou fazer de tudo para trazer pro canal aqui para vocês. Sempre que surgir informação eu vou querer compartilhar com vocês, porque até me interessa e eu acho que interessa a vocês também. Se você não conhece, dê uma olhada lá, conheça o estilo de combate do jogo principalmente, que é o maior atrativo dele. Beleza, gente? Deixem um like aí embaixo se vocês gostaram do vídeo. Se inscreva no canal se ainda não são inscritos. Se é novo, seja muito bem-vindo. E até amanhã. Tchau!